Boa noite. Dia 2 a 9 de julho de 2011, vai estar acontecendo aqui no Céu Nossa Senhora da Conceição o primeiro curso de entrega do Daime de Guarda. Isso é um sonho que se realiza. Faz 7 anos que nós inauguramos essa obra, o Céu Nossa Senhora da Conceição. Faz 7 anos que eu venho falando que chegaria o dia que legalmente nós poderíamos entregar o Daime de Guarda. Hoje o Céu Nossa Senhora da Conceição com certeza tem uma das melhores ayahuasca do país, se é que não for a melhor. Aqui nós não comercializamos com o Daime, com a ayahuasca. O custo despesa para produzirmos 1 litro da nossa ayahuasca de segundo grau é R$ 5. O custo despesa para produzirmos uma ayahuasca de quarto e quinto grau é R$ 10. Você vai fazer esse curso da entrega do Daime de Guarda. E sendo aprovado, e tomara que seja, eu torço por você, saiba disso, sendo aprovado, você vai se afiliar ao Céu Nossa Senhora da Conceição, você vai se cadastrar no CONAD, a partir daí vai assumir uma mensalidade de R$ 10. Todo mês você terá uma mensalidade de R$ 10 e receberá gratuitamente 1 litro da nossa ayahuasca de quarto e quinto grau. Aquela ayahuasca de segundo grau, que é R$ 5, se você quiser também podemos dar um jeito, mas não aconselho a ninguém fazer isso, que é uma ayahuasca que eu considero fraca. É aquelas que a gente vê o pessoal da UDV e suas dissidências comungar, aquela ayahuasca assim, você toma de copo, não precisa. A de quarto e quinto grau, meu filho, você vai comungar como nós fazemos aqui, 2 copinhos de café, e você vira uma noite de um intenso ritual agradável. Dificilmente são aquelas pessoas que comungam um terceiro copinho de café, 50 ml cada copinho. É para que você possa ter o seu daime de guarda na sua casa, para o uso responsável, honesto, no altar da sua casa. Meu filho, esse curso aqui vai ser ministrado por advogados, por médicos, por bioquímicos, biólogos, profissionais da enfermagem, haverá também aulas com historiadores e o ensinamento espiritual que virá diretamente de mim ou do Júnior, meu filho. Será passado para você todo o contexto científico e espiritual para que você possa utilizar corretamente, honestamente, esse daime no altar da sua casa. Toda a legalização disposta pelo CONAD, você vai estar muito ciente dela. Toda medicação que se deve, se pode ou não ser utilizada com ayahuasca, você vai estar muito ciente dela. Todo o contexto legal da Constituição sobre drogas, no que implica, envolve legalmente falando, também lhe será muito bem passado. A composição química da ayahuasca, como que ela age no corpo, ela interage contigo fisicamente, seus princípios ativos, tudo isso passado com muita clareza, muita consciência. Como se comportar principalmente nos planos espirituais, como que ela age no teu corpo, como que ela, o que acontece quando você ingere ayahuasca, abre-se teus chakras, todos os teus chakras, o que vem depois, como funciona a tua mente racional e cérebro, que é o ego, como funciona você, que é aquele que sente, não o que pensa. Tudo isso eu vou passar. Você, após fazer este curso, sendo aprovado, você vai sim receber o seu daime de guarda. É 1 litro por mês. E aí aqui nós vamos explicar para você quais procedimentos que você vai precisar adotar. Por exemplo, você vai comparecer na sua igreja irmã para ser avaliado pelo padrinho de sua igreja irmã, do Céu Nossa Senhora Conceição, uma vez ao mês. Isso já é uma das condições que eu coloco. Daime para todos, meu filho. É uma atitude de pura caridade, de pura compaixão. É a forma que realmente funciona para levar de maneira séria, honesta, digna e livre a luz da ayahuasca a todo buscador espiritual que busca por essa luz. O daime para todos. É a forma de permitir que aqueles irmãos mais distantes também possam vir usufruir de não ter cabrestos doutrinários impostos
sob condições às vezes perniciosas, maldosas, malévolas mesmo sobre ele, se ele quiser ainda comungar uma ayahuasca. Ayahuasca para todos. Esse é o sonho meu e da Genecilda desde o início, e é pura compaixão. Agora nós estaremos finalmente concretizando este sonho da liberdade plena espiritual aos buscadores, ao menos aqui do Brasil. De 2 a 9 haverá esse curso aqui da entrega do Daime de Guarda. Deste curso você vai sair inclusive cadastrado ao próprio CONAD, ciente de tudo. Seja bem-vindo. Você passará por 9 dias intensos, experiências que você nem imagina que é possível passar aqui na Terra. Ficarei muito feliz em lhe receber, se possível, lhe aprovar e te ver livre para a manifestação plena do espiritual dentro de ti. Um grande abraço, fique na paz.